Fala, cheirosada. Olha onde é que eu vim parar hoje. Olha aí, cheirosada. Balneário Pinhal. Acompanhe essa nova série do Marca do Sul. Acampamento Bagual Farroupilha, direto da praia. Bom, cheirosada, vamos lá então. Lembrando que eu estou no Balneário Pinhal. Tá bom, cheirosada? Muito vento, sabe que praia é assim mesmo, né? Bastante vento sempre. Então eu vou passar para vocês aqui hoje, eu e o Guri, no acampamento Bagual Farroupilha, tá bom? Olha que chique, gurizada. Eu nem precisei de colocar então as duas laterais que eu tenho ali. Tô fazendo aqui o mate e já vamos dar aquela proseada chique Bagual, tá bom, cheirosada? Aqui já está então o acampamento montado, a minha cama confortavelmente. Já estou preparando aqui o mate. Olha que chique. Lembrando que eu inventei aqui, cheirosada, para não derramar água aqui, ó. Olha que trick chique, famoso demais, ó. Muito bueno. Agora você pode virar aqui a bombona que não derrama a água não. E eu, com toda essa ventania aqui, eu tô conseguindo ferver a água. Daqui a pouco eu vou fazer aquele boião esperto, curtindo. Ai, que coisa boa. Gente, não me leve a mal, mas eu tenho o quintal do mundo. Aí, tudo pra mim. Isso não tem preço. Isso não tem dinheiro, cheirosada. É chique demais. Até o próximo vídeo. Vamos mateando um pouquinho e conversando com os guris. É nóis, direto de Pinhal. Aquele abraço do Marca do Sul. Fica aí, gurizada. Vamos amanhecer então a noite inteira. Espero que o mar não encha, né? Se encher aqui, ó, já tem o rastro dele aqui, ó. É aquele cavocou lá, ó. Aí ali na ressaca passada, arrancou tudo. Mas eu vou ficar esperto. Hoje eu vou dormir com um olho aberto e outro fechado no mar. Tá bom, gurizada? Um abraço do Marca do Sul.